Você acredita que a hora que eu vim, a bateria tava fraca? Eu saí lá do CA, que ele parou de filmar lá na 13 de maio, e eu achei que tava filmando. Agora tá filmando. Até a hora que eu fui pra lá, chegar na rádio, só descobri que cheguei na rádio. Falei, depois tem que perguntar pro Ian, né, meu, se pode pôr isso no vídeo, se tem que cortar, às vezes dá problema. Não, não apareceu no meu idoso, sem problema. Ah, é? Então, pode aparecer. Você não é idoso, né? Olha, então essa parte... Ainda não, mas já tô com o cabelinho branco já. Ah, você cabelo... Ah, é verdade, rapaz. Falando, ah, mas dois fiozinhos só também? Dois fiozinhos. Ah, é, por enquanto tá bom. O meu tem bastante já. Se eu começar a crescer bastante fio branco, eu vou seguir o canal. Vai fazer que nem eu. Falou, Ian, bom trabalho, hein, cara. Até mais. Grande, Ian. Aí, na, é que nem ele falou, não pode aparecer nenhum idoso. Então, o dia que eu passar aí, se aparecer algum idoso, eu vou ter que ficar reato. Embora que as horas que eu tô vindo aí à noite, tem como aparecer. Ah, pessoal, aqui também tem uma escola de votação, ó. É, aqui também o pessoal vem votar. A cara ali parecendo o Alfredo Parmeirinho. Opa, vamos, que o sinal aqui é meio econômico, hein? Ele não gosta de ficar dando vaza, não. Bom, hoje, como a gente tá com tempo, hoje eu tô com tempo, hein? Mas, aí o que eu vou fazer? Ao invés de eu ir no caminho que eu sempre faço, eu já fiz esse trajeto de carro, eu acho. Eu já fiz de carro? Eu já fiz de carro, mas acho que eu não filmei, né? Mas tudo bem, vai, vamos filmar hoje. Ah, e vocês devem ter visto um vídeo aí que ficou... Como é que fala? Ele terminou antes da hora. Mas o que que acontece? O celular tava com pouca bateria, mas o problema não foi a falta de bateria. Foi que eu já tinha dois vídeos aqui nesse celular, né? Aí esse outro vídeo que eu tava fazendo... eu vou até deixar o link aí. O card, né? Vou deixar o card aí pra vocês verem. Porque foi o seguinte, eu fiz um vídeo saindo de casa, eu fui até no SEAC. Aí eu ia fazer um vídeo do SEAC pra 87, que é lá na Vila Vicentina. Mas aí, assim que eu saí do SEAC, o vídeo já acabou, mas não foi por causa da bateria. Foi mais por motivo de memória mesmo. Esse celular da minha filha, ele não atualiza mais, mas o iOS dele já é... ocupa muito espaço. Acho que a memória interna dele é 6 GB só. Ele tem 2 GB e 41 disponível. Então, dependendo do tamanho que ficar o arquivo do vídeo, aí ele para de gravar. Tanto é que a hora que eu cheguei na rádio, que eu acabei de gravar e tirei o celular aqui do capacete, ele estava escrito impossível gravar, impossível continuar gravando, uma coisa assim. Bom, aqui eu sempre passo a noite, né? Mas hoje eu tô passando durante o dia. Aí vocês vão conseguir ver a visão que vocês não têm à noite. Mas que dá pra mostrar aqui de dia. Essa aqui é a Duque de Caxias, sentido bairro centro. Pra lá é o lado do centro. Só que nós não vamos parar pra Simão. Outra hora eu passo por lá. Vou fazer um outro trajeto aqui hoje. Aqui embaixo tem um radar. Olha os caras saindo ali do Becacinho. Deve ser trabalhador. Ah, eu falei já pra vocês desse. É o Leandro Moneto, você até comentou aí. Fica assim, tá meio baleado ultimamente. Não é mais aquela. Bom, pelo comentário dele, né? E eu não sei se é verdade também, mas acho que é assim. Aqui é uma ponte, o pessoal mora embaixo. Ah, estão arrumando aí. Aí que aquele aguaceiro lá. Ai, meu Deus, o sinal tá. Onde ele tá? Ele tá na faixa de lá, dá pra eu entrar aqui. Isso daqui é Nações Unidas, ó. Eu vou fazer um vídeo aqui da Nações Unidas. Tá vendo? O cara ia entrar, mas não deu certo. Aí é complicado, né? O que vai adivinhar? Meu bichinho tá aqui, ó. E eu não sei não esse bichinho, hein? Aqui tá a dupla face que eu colei na patinha dele. Não sei se vai segurar, não. No tanque aqui segura. Mas na patinha dele eu não sei, não. Mas vamos ver. Bom, a gente não vai subir nessa. A gente vai subir na próxima. E a gente vai sair da Nações e fazer aqui um mini contorninho. Pegar um desvio aqui pra entrar na Rodrigues. Aí eu vou passar por baixo lá perto da Praça Rui Barbosa. Vou dar um giro até lá perto do Museu Ferroviário e aí eu volto. O Nilson Morosini falou outro dia que eu passei perto da Estação Ferroviária e não falei nada. Mas Nilson, eu passo lá direto. E eu já fiz um vídeo específico daquele pedaço lá. É, eu participei
Fiz uns vídeos pra uma promoção aí, mas não deu certo, não. É... Eu fiz um vídeo, eu saí lá da entrada de Bauru, lá onde tá escrito, tem as palavras lá escrito Bauru. Que a entrada mais conhecida é aqui perto da loja da Avan, que é onde tem a loja da... tem a Estátua da Liberdade. Mas eu fui lá na entrada de Bauru. E eu fiz lá, eu fiz no Noroeste, eu fiz no teatro, eu fui no Vitória Régia, eu fui no Bosque da Comunidade, eu fiz um vídeo na frente da estação ferroviária, aí depois eu tentei entrar pelo fundo lá, mas o guarda falou que não podia, que tinha que ser marcado, é porque acho que vai uns nóia lá, nego vai lá dar trabalho, aí o guarda encanou, aí eu abafei, mas acho que tem um pedaço do vídeo lá, acho que eu não cortei não. E é Rodrigues Alves, aqui eu abri em Portugal lanche, os caras falaram que tem um lanche, é só o pastel. O pastel daí é da hora. Pessoal no ponto esperando o busão, eu vou virar aqui, ó. Vou virar aqui à direita. Gasolina 4,6, ai, tá da hora, hein. Ah, eu não sei, viu, não dá pra entender esse negócio, não. Mesmo posto, a mesma marca de gasolina, deve vir do mesmo lugar, né. E por que aqui não é um preço no outro é outro? Tá errado isso daí. Eu acho que tinha que tabelar combustível no Brasil, assim. Aí deixa o Deus dará, os caras põem o preço que eles querem no bagulho. Aí já era. Ó, o macarrão trabalha aí, ó. Serginho Motos. É, loja de que vende motos usadas. E diz que tá vendendo barbaridade, hein. Praça Rui Barbosa. Praça Rui Barbosa hoje parece que tá mais light, hein. Tá mais da hora. Essa daqui é a Rua 1º de Agosto. Essa que sobe na frente aí é Antônio Alves. Já fiz ela de carro, qualquer hora eu vou fazer ela de moto também. Aqui a Doce Fest. Ah, eu tirei carta naquela escola. Não vai dar pra vocês verem, não. É, sem limites, né? Sem limites, autoescola sem limites. A minha carta de carro eu tirei ali. Agora a minha habilitação de moto eu tirei em outra escola. Não lembro o nome, nem sei se tem ainda. É, hoje a praça tá meio alargada, hein? Tem o pessoal ali em cima que dá umas marmitas. Aí o pessoal, esses pessoal de rua vem pegar marmita e joga tudo no chão. Eles não tem, cara, não tem cuidado com o negócio. Ah, é desse jeito. Eu passo aqui direto. Aqui eu já passei, ó, a Giga, Subway, Sabor Ideal. Tem uma farmácia Pague Menos aqui, ó. Companhia do Terno. Aqui é a Casas Bahia. Cadê a Casas Bahia? É a Casas Bahia. Ai, Casas Bahia, tá precisando dar um trato na fachada, hein, filhote? Ah, tá derrubado, hein. Aqui é o Magazine Luiza. Antes aqui era o Jumbo Eletro. Não sei se vocês lembram, mas era o Jumbo Eletro. Olha o cara conversando sozinho, ó. Loja 100. É, aqui é o Centro Comercial de Bauru. Essa região maior, né? Olha o negrão. Ele tá pedindo dinheiro, é a namorada dele, vai saber. Esse é um monte de gente embaçada aqui pro centro, hein? Ó, uma vez eu passei aqui à noite, lá na frente lá, eu vou virar antes, mas lá na frente lá é a estação rodoviária, ferroviária que o Nilson Amorosini falou. Ó, o Banco do Brasil é ali, ó. A polícia tá lá, ó. É, já... É embaçado, gente. Os bancos aqui em Bauru é numas bocadas, é num lugar que, eu vou falar a verdade pra vocês, dependendo da hora, não dá coragem de vir no banco não, só se você vir com alguém. Mesmo assim, se alguém encosta, não sei, pra roubar, o cara não vai perder a viagem, né? Esse prédio aí, ó, era o antigo INPS, Instituto Nacional de sei lá o que, Previdência Social. Quantas vezes já não vim de madrugada com a minha mãe aqui quando eu era criança? Ela tinha que passar no médico, né? Aí tinha que vir, ficar na fila, 5 horas da manhã. Aí é embaçada. Aí é embaçadíssimo. Olha o cara fazendo a ronda da moto. A motona, hein? Vitível. Eu nem vou. Se eu fosse no banco aí agora, eu ia ir, mas os homens iam embaçar, hein? Fizinho arrumando o carrinho dele ali. Aí eu peguei aqui, essa daqui acho que é a. Caramba, que rua é essa? Esqueci que rua que é essa. 1º de agosto não é, não. Esse aqui é o Ramos. Eu já fiz essa rua aqui. Até indo lá na 87. O antigo 87. Agora 87 é lá na Vila Vicente. Né? A farmácia aqui. Doidão do real ali. Doidão do... Antes era tudo um real. Agora é a partir de um real. Nem o Pereirão. O Pereirão também antes era tudo um real. Agora no Pereirão é... São vários valores. Ali é um Confiança. Vocês viram aí o vídeo da comprinha no Confiança, né? Aqui é o Bradesco. Que é o Bradesco. Olha, os caras fez a marca da Alfa Credit parecida com a do Bradesco, hein? Os caras não é bobo, hein? A cor vermelha, tudo. Aqui é o Itaú. Eu tenho conta. Gente, eu tenho conta no Itaú, mas faz tempo que eu não venho ver qual é que é. Acho que eu tenho que vir aqui e ver qual é que é, hein? Que é o Pereirão.
Aqui é a Crefisa, patrocinadora do Palmeiras. Só mesmo pra quem torce Palmeiras que vem pegar dinheiro aqui. Quem torce pro outro time não pega dinheiro nesse lugar que torce pro time. Comigo não tem nada a ver, mas sabia que tem gente que é assim, né? Talvez, ah não, é patrocinadora do Palmeiras, eu tô sossegado. Aí já era. Aí não vai fazer. Aqui é a Calunga, ó. Calunga, Empório Rodrigues, assim, Empório Rodrigues aí vende uns negócios diferentes aí, uns. Não sei se eu, eu vou subir a outra. Os caras tá virado errado aí. E rua que eu nunca subi, hein? Eu já subi a Virgílio Mota. Você já foi comigo na Virgílio Mota? Eu vou até em casa, hein, gente? Fica, ô, dona, olha o sinal. Aí. Olha o sinal, porque senão depois, né, atropela. Mas tá errado ainda. Aí a senhora não olhou o sinal. Tem mais um negócio de festa aqui, ó. Tem um ali, tem um aqui, ó. Passando sinal vermelho, hein? Deixa eu ver que rua que eu vou subir. Vou pegar aqui a 1 de agosto. Depois tem a Gustavo que desce. A Rio Branco sobe. Eu vou subir a Rio Branco. Subir a rua Rio Branco. Mas não vou até em casa, não. A hora que eu chegar num lugar bom, já eu paro, né? Que não vai ficar fazendo vídeo grandão. Vocês não vão ver tudo mesmo. Mas se ver aí, vocês deixam um like pra nós aí, um comentário. Ó, ó, eu ia falar que tem um gato ali. Vocês estão vendo um gatinho ali, ó? Mas é de araque. Gatinho de mentira. Ah, eu não dei seta, hein? A moto tava perto do negócio. Desculpa, ó, motorista do busão. Olha lá o busão. Bom, eu fiz o giro, né? Pra mostrar pra vocês. Por azar, eu cheguei aqui, o sinal fechou. Você viu, né? Tem um Bradesco lá embaixo, tem outro Bradesco aqui, ó. Aqui antes não era Bradesco, não, era outro nome. Ah, Bradesco Prime, é só pra nego coisado. Pra trás desse Bradesco, que lá atrás tem um Banco do Brasil também. Ali na frente tem uma loja dos Americanos. Esse cara tá ali de boa. Na praça, não barra, pra... olha um cara dormindo no meio do negócio. Por que não dorme no banco, né? Será que o banco, o chão é mais confortável? Eu acho que o chão é mais confortável para ele, ó. Vamos então, sinal verde. Isso aqui é Gustavo Maciel. Gustavo Maciel desce, hein? Vocês viram um dia aqui em Bauru, não vai dar deitada não, hein? Vai pegar Gustavo Maciel, Gustavo Maciel desce. Eu vou subir aqui a Rio Branco e vou embora. Mostrar, qualquer dia eu vou vir aqui no centro, vou ficar rodando aqui mostrando pra vocês todas as coisas do centro aqui. Mas eu, hoje não. Hoje eu vou embora almoçar porque eu não almocei ainda. É 3 e pouco. Aqui é a Casa Bahia. Tá derrubado, hein, Casa Bahia? Tomar uma vergonha na sua cara, hein? Olha a Alessandra Letra aí, ó. Isso, dona, você espera, nós passamos. Ô, filho, você tá, eu sei que você tá na faixa, mas dá, segura. Essa cachorrada aí. Até a Rodrigues, ó. Aqui antes tinha a Academia de Capoeira, deixa eu ver se tem ainda. Marcas Famosas, a Universal. Não, não tem mais. Não sei se, ah, não, acho que é na quadra de cima. Aqui é a Musicalia, ó. Ah, ela aqui, ó, Academia de Capoeira Meninos da Bahia. Meu primo fez capoeira aí. Olha o molequinho sorridente. Brasa Sul, aqui é uma churrascaria. Olha lá, ó, comemore conosco. Casamento, aniversário, confraternização e reunião. Não pode mais aglomerar, então já era. Aqui não tem nada de inteiro. Ah, tem um prédio ali que acho que é do INSS. Um dia eu vim aqui fazer uns cartão pra rádio, mas não deu certo não. É complicado, é complicado, é complicado. Quando eu trabalhava na Mirim, eu passava direto nessa rua aqui. Trabalhava nela lá em cima, né? Mas vamos que vamos. A Liga Bauruense, eu mostrei pra vocês outro dia dali, né? Ah, INPS Corp. Essa é a parte só dos médicos, dos negócios, o cara passando sinal vermelho. Não abriu ainda, filho, segura. Ai, meu Deus do céu, viu? Ó, tá, ele passou, né? Tá laranja, tá vendo? Ficou vermelho. Vai ficar verde pra mim? Ele passou. Tudo bem, pode ser que a gente chegue a tá verde lá em cima, mas... ah, tá verde, verdeceu já. Ele vai correr pra passar, né? O povo assim gosta de andar rasgando mesmo. Mas geralmente não compensa, viu? Aqui é a Beneficência Portuguesa. Um dos hospitais, um dos prédios mais antigos de Bauru. Ah, o Junião trabalha aqui. Olha aí, Junião, vagabundo, tô falando, hein? Só que é domingo hoje, você não tá aí, né? Mas o Junião trabalha aí, ó. Essa daqui é a rua Rio Branco. Ah, aqui é a Esquina da Dor. Pode chamar aqui de Esquina da Dor, não pode? 4 farmácias? Eu vi um cara ali parecendo o Valtinho, mas acho que não era, não. Tá de máscara. Aqui é o
Palácio da Cerejeira. Pensa num prédio feio, gente. A prefeitura de Bauru. Acho que os caras vão tomar conta aí, vai ajeitar, mas é embaçado. É muito feio esse prédio da Beneficência. Sorvete se... Olha lá, tá vendo? Ele tá bagaçando no sorvete. Já mostrei pra vocês, né? Aqui onde é esse hippie aí, ó. Eu já trabalhei aí, era um escritório de... Ah lá, o cara. Ah não, o negócio desse cara, ele tem tara por sinal vermelho, viu? É o mesmo carro. E por que que esse cara tá colado em mim aqui desse jeito? Eu não sei por que que esse cara tá colado em mim desse jeito. Mas tudo bem, eu tô na minha. Eu tô na faixa central. É foda, né? Eu não conheço esse cara. Ah, ele quer sair no vídeo também, né? Vai saber. Zé Ruela. Aqui é o tal, onde era o bar, que é onde o Pelé começou a jogar bola. Aí a gente passando ali das outras farmácias, já fecha o vídeo. Eu podia mudar de caminho hoje, né? Ah, vou mudar de caminho não. Falar nisso, eu tô gravando, vocês sabem que a gente não tem dinheiro pra comprar uma GoPro, né? Quem sabe eu compre aí uma Tomate, um SJ-Can. Ali tem uma Super Eletro Info, ó. Para top em... E iPhone. O que eu tô pensando em fazer? Comprar uma... Ah, tá, aqui, ó. Hoje eu tava lembrando. Essa esquina aqui, ó. O que que é aí agora? Ih, tá fechado pra alugar. Aí era o esquinão. O esquinão é o que faz o verdadeiro sanduíche Bauru. Eu vou, hein, negado. O esquinão é onde faz o verdadeiro sanduíche Bauru. Agora o esquinão é lá perto do... Acho que é na Tapir Brizola indo pro shopping, o Bauru Shopping. E o antigo Walmart, que agora mudou de nome, que eu não sei que nome que é. Mas é isso aí, obrigado vocês que acompanham até aqui. A partir daqui pra frente vocês já conhecem o trajeto. A Maria Braga, a Ana Maria Braga faz propaganda do Confiança. O vídeo que vocês viram de compra nossa recentemente aí foi nesse mercado aí, ó. Só que nós viemos à noite, né? É, nós viemos à noite. Então, olha que árvore bonita. O André Júnior que gosta assim, ó. É bom pra tirar uma foto, né? Dessas árvores bonitonas assim, ó. Então beleza, gente. Obrigado aí pela companhia até aqui. A gente vai fechando o vídeo. Obrigado pelo like aí, pelo comentário. E até... Ó, passando devagarzinho. Vou passar devagarzinho também. Ó, meu bichinho tá aqui ainda. Dá um like pelo menos pro bichinho no tanque da moto. Se você não gosta de bichinho de pelúcia, então você deixa um dislike. Mas quem gosta, deixa um like, beleza? Fui! Fica todo mundo com Deus e até o próximo vídeo.